Noble characteristics because of its large proportion and also because it has three floors. E reparem também, todos os sobrados têm esta característica de simetria, portanto... Notice the sobrado buildings have this characteristic of symmetry. Exatamente, portanto o acesso é sempre feito em função do eixo central. Access is always made on the central axis. Este edifício aqui está, é uma casa típica do Luanda também. The Grand Central is also a typical house in Luanda. Mas o que está para cima e o que está para trás já são novas construções que caracterizam o objeto. But the top floor construction and what is both behind it is also a new addition.